Gravando, dia 20 de maio de 2026, meu primeiro vídeo de hoje, Maria Aparecida de Oliveira, professora aposentada da Rede Municipal e Estadual aqui em Curitiba. Da Rede Municipal em 2007, da Rede Estadual em 2003. Vou fazer um vídeo agora de um texto que eu escrevi há muitos anos atrás, tá? Mas é muito interessante, tá? E o tema é O Homem, um Animal. Eu sou autora. Esse texto está na página 17, lá do Recanto das Letras, Aventureira das Palavras, que sou eu, episódio meu lá no Recanto das Letras, e Aventureira das Palavras. Está na página, a quem interessar possa, a autoria minha, está na página 17 do Aventureiro das Palavras do Recanto das Letras, tá? No site Recanto das Letras. O tema é o homem, abre aspas, um animal, fecha aspas, reticências. Texto de Maria Aparecida de Oliveira, que sou eu, escrito na década de 80, reticências. Então vamos ver, é bem interessante esse texto. Eu mesmo me surpreendi depois de muito tempo que vi agora esse texto. Falei, meu Deus, que coisa linda que eu escrevi. Mais um texto maravilhoso que Deus me propiciou escrever. Década de 80, nós estamos em 2026, quantos anos faz? 26 anos, né? Oh, glória a Deus. É. Começa assim. O homem é um animal bem diferente. Pensa e fala, chora e ri, e de pé caminha atento. Animal bem racional, este ser que Deus criou, feito à sua semelhança, nascendo através do amor, de cultura preservada com valores bem morais, científicos, religiosos, desde os tempos ancestrais. Vamos ver, continuando. Dos tempos ancestrais, tá? Ama bem profundamente este homem animal, mas se houver a violência, vira bicho irracional, exclamação. Quando quer, ele desponta, realiza, é responsável. Faz da vida um mar de rosas. Vence todos os obstáculos. Exclamação. Vamos ver o que tem mais. É bem interessante. Deu a sabedoria que Deus me deu para escrever isso aí. Uma pena que esse homem avançou até demais. Reticências. Modernismo destrutivo, como as armas atuais, com as armas atuais. Na época, né? E agora piorou. Perigando até a vida do planeta sucumbir, poluindo o habitat e os seres vivos não existirem, exclamação. Homem, um animal curioso, deu para ver reticências, fez foguetes, foi à lua, fez a roda para correr. É preciso que esse homem tenha fé no Criador. Criador, letra maiúscula. Acabando com as guerras, terá paz e muito amor. Exclamação. Muito amor ao próximo deve. Todo homem, bom, sentir. Essências. Do pequeno até o grande. É mais forte quem sorri. Exclamação. Fez transplantes e faz plásticas. Faz mudar o visual. E o bebê que é de proveta é um avanço genial.
O homem é um animal inteligente. Fez as pontes sobre os rios e as máquinas eficientes. Uma pena que esse homem corra muito sem parar. Ele não olhe a natureza que não sai do seu lugar. Observe nos jardins várias espécies de flores tem. Não agridem uma às outras, nem o espaço de ninguém. Exclamação. As mais altas abrem frestas para o sol iluminar. Essências. Os raminhos tão baixinhos que no solo aparecem. Formiguinhas e leões, peixes grandes e jacarés, baleias e tubarões se respeitam, é mistério, exclamação. O homem é um animal, bem diferente. Pensa, fala, chora e ri, ama e odeia ao mesmo tempo. Se um dia o homem for mais humilde e pleno, essências, como os raios desse sol que aquece por ameno, essências, e o ar que Deus nos deu, respiramos por igual. E a chuva quando cai, não escolhe o local, exclamação. Escrito por Maria Aparecida de Oliveira, que sou eu, Paraná, Brasil, Aventureira das Palavras, enviado por Aventureira das Palavras também, e meu presidente lá no Recanto das Letras, em 9/12/2011, reeditado em 17/12/2012. Ver. Código do texto, T maiúsculo, 33, 19, 325. Classificação, conteúdo seguro. Esta obra está licenciada por uma licença Creative Commons. Você pode copiar, distribuir, executar, exibir, desde que seja dado crédito ao autor original, autor original. Parênteses, Aventureira das Palavras, que sou eu, fecha parênteses. Esta obra, você não pode fazer uso comercial desta obra. Você não pode criar obras derivadas. Gostaram? É isso aí. Essa é o registro, está registrado lá. Ninguém pode assim fazer sem a autorização da minha, lógico. Deus abençoe todos vocês.